E aí pessoal, beleza? Júnior do canal Diário de Bananeiro. Galerinha, hoje a gente vamos fazer um vídeo em busca de pagar todas as dívidas, tá? Eu tô com uma dívida acumulada em R$1.865, tá? Como eu mostro aí pra vocês neste vídeo aí, dá uma olhada. Galerinha, olha aqui o tanto que eu tô devendo aqui só na feira. R$1.865 no total. Fiz essa conta aqui, né, para explicar para vocês o quanto que eu tô devendo. Aqui o pessoal que eu tô devendo e aqui o total. R$1.865. No momento eu tô com R$700 lá em mãos, tá, pessoal? Contando o dinheiro dos cartões, a maquininha e tudo mais, com o dinheiro em papel. E no caso a gente vai fazer o seguinte, a gente vai correr atrás até o fim dessa semana para poder a gente ver se a gente consegue quitar a feira. Com a alta nos combustíveis, tudo mais caro, né, pessoal? Também tem os alimentos subiram, todo o custo aí aplicado também neste total, né, pessoal? Então vamos correr atrás de quitar esta dívida aí e a gente vamos junto aí para esta série aí, tá, pessoal? Fora esse dinheiro que eu tô devendo na feira, também estou devendo R$1.000 no cartão, então dá R$2.865. Eu quero quitar, hoje é quinta-feira, dia 12 de maio, até domingo, pelo menos a feira. Pois é, vocês viram aí, né, pessoal? Tô devendo a feira, né? Isso é só as dívidas da feira. Como vocês viram no vídeo anterior que eu gravei, como as coisas aumentaram muito e eu não aumentei o preço dos meus produtos, pois os fregueses não estão querendo dar o valor devido às frutas. O pessoal quer que aumente tudo, mas as frutas não pode aumentar, né? Aí os vendedores ambulantes sofrem com isso, né? Então, acumulei uma dívida muito alta. Os produtos já não estão tão baratos, estão caros. Aumentaram para mim também. Porque para você ter as frutas tem que ter o frete do caminhão, né? Vem de caminhão, nada vem direto ali para você sem um custo. Então tem um custo para você estar adquirindo as frutas, tá? Aumentou o petróleo, aumentou tudo, né, pessoal? Então, infelizmente, eu fui trabalhando e foi virando uma bola de neve. Fui emprestando dali para pagar carro e tudo mais, porque as dívidas não param. E, infelizmente, eu estou devendo muito. E eu, como sou um cara honesto e digno, né, vou correr atrás com todas as forças para me pagar todo mundo. Não quero dever nada, tá, galerinha? Para vocês que não prestaram atenção, essa luva aqui só tem um lado. Por que só tem um lado? Não é porque eu não só tenho um lado da luva, não. Porque é o seguinte, para você mexer com dinheiro, luva empata de você estar contando a cédula. Então é capaz de você passar nota mais, nota menos. Abrir sacola com as duas mãos, você pegar no seu celular, pegar na maquininha, fica difícil. Então a mão direita para fazer esse tipo de operações e a esquerda para mexer ali nas frutas, frutas mais sujas, frutas ali que espinhosa, como abacaxi, etc, tá? Para você ter mais contato com as frutas. Então é isso, pessoal. Vamos começar aí nesta guerra. Torçam por mim nesta grande série que vai ser um grande desafio para mim. E informo vocês que também será muito motivacional para cada um que assistir, tá? Então vamos nesta jornada aí e conto com cada um de vocês, galerinha. Vamos lá. Galerinha, olha aqui, ó, estou usando esse chapéu aqui porque o sol ultimamente está muito forte. Então a gente não estamos indo para o concurso de beleza, né, galerinha? Estamos indo para vender, né? E se a gente se proteger é muito bom,
tá? É muito importante isso. É, manga comprida para não se queimar. Apenas o short, que eu estou pecando um pouco, porque queima muito as pernas também. Mas a gente, logo a gente estaremos andando de calça também, tá, galerinha? Aqui eu vou mostrar para vocês as frutas que eu estou. Aqui a laranja, aqui essas pacovão estão bem madurinhas, só que o pessoal frita, faz torta, tudo mais. As bananas aqui não estão de muita qualidade, mas é essa que Deus preparou para nós. Banana prata. Pacovão tá lindas. Tem cara roxo, batata, limão. Aqui tangerina, farinha de tapioca, melancia. Aqui essa lona aqui, pessoal, deixa assim, ó. Qualquer coisa eu só jogo ela por cima aqui, que o calor tá bravo, viu? O calor tá demais. Aí aqui açaí, buriti, abacaba, coisas da região, no gelo. Então vamos lá, galerinha, vamos pra guerra. Olha que o carro da fruta vai se aproximando da sua habitação, trazendo banana prata e banana pacovão. Ainda tem laranja, laranja da casca fina, doce e suculenta, hein? Olha que ainda temos açaí do bom, do puro, 100% natural, feito com água mineral, sem contato manual. Açaí, buriti, abacaba, goma, farinha de tapioca, pé de moleque com castanha, tem batata doce. Olha, tem batata doce, tem laranja, tem limão, tem tangerina. Ainda tem goma, tem farinha de tapioca. Açaí do bom, do puro, 100% natural, feito com água mineral, sem contato manual. Açaí do bom, do puro, 100% natural, tem laranja. Galerinha, acabei de fazer R$50. Não deu pra me pegar, não, pessoal. Mas da próxima aí eu vou pegar a venda aí pra vocês, tá? Tá faltando isso aí. Vamos lá, galerinha. Vamos continuar. Galerinha, acabei de ser parado aqui nessa casa aqui. Estamos aqui no Conjunto Cidadão 10, tá? Vamos fazer essa venda aí, galerinha. Vamos lá. Ô, meu querido, o que que vai hoje, meu rei? Duas palmas, hein? Tava com saudade do senhor, meu lindo. Tava com saudade do senhor. Mamão? Eu tava com saudade do senhor. Mamão? Mamão eu tô sem, meu lindo, ó. Eu tô sem mamão. Tô sem. Eu tô sem mamão. Meu avô foi aquele que me conquistou. Meu avô nunca me abandonou. A melancia tá amarela, por quê? Tá doente? Não, tem verde também. É só a bunda dela, mas tem outras aqui verdinhas. Ó. Oh. É. Né? Tem mais. Só essa aqui que tá. Tá com verme, acho. Tá com alergia. Agora eu não tenho mais chave. Tem limão, tem tangerina, tem. Tem castanho, tem cará, tem batata doce. O investimento é. Como é que dá um prejuízo aí? Não tem um prejuízo. 12 mais 3, 25. 25 reais. Só, meu lindo. Eu vou sempre forrado, mano. Por isso que eu gosto desse rapaz. Só não quer pegar 5 de farinha de tapioca pra tirar 5? Não. É porque eu tô sem. Eu tô sem trocadinho. Quer limão? Limão aqui em casa é. Cará? É. É claro. Tá todo dia com a família até dia. Deu 50, né? É? Deu 50, né? Sei que a realidade era assim. É 50, né?
É 25, né? Mas eu tô sem 5 pra lhe dar. O senhor quer tangerina? Pô, tangerina não tem. De 5. Tem farinha de tapioca, limão, batata. Farinha de tapioca. De farinha? É, farinha boa que não estraga, não. Aqui, meu rei, muito obrigado, meu chefe. Só vou seguir. Só você também ajudar. Ô, minha avó, nunca mais te vi, minha senhora. Feliz dia das mães atrasadas. Tá bonita. Tô aqui roubando hoje pra minha avó. Sheila, obrigado, viu? Deus me abençoe. Galera, acabei de fazer 30 reais aqui. Era 25, mas eu não tinha troco, né? Então, mais 30 para casa, 80 no total. Vamos lá, pessoal. Vamos em busca desse dinheiro aí. Olha lá, galerinha, chamaram aqui. Fale, meu querido. Melancia tá 13 reais, faz 2 por 25. Tá bom. Vermelhinha. Vai duas? Só uma mesmo? 13. Uma é 13, duas é 25. Tem. 13 reais a melancia, meu lindinho. Só um, hein? Tá mais redondinho. Aí, beleza. Eu só não vou ter trocadinho, ó. Tô sem fio do roubo. De 7, de 5, de 2, eu tô assim. E agora? Se eu tenho 3 reais, eu te dou 10. Opa! Tá bom, tá bem? Tá mesmo? Mais vermelho que meu sangue. Me dê! Aí quando você passar aí, eu não sei qual viar. Tá. Aí só pode cozinhar que eu dou um real. Pega logo a melancia. Tá, tá aí. Verdade. Consegue? Ah, se eu passar. Vai. Se eu passar, eu pode cozinhar que eu tenho. Valeu, meu querido. Obrigado. Ô, minha rainha. Tudo bem, coração? Tá quanto a prata? Prata palma tá 7, faz 2 por 12, meu amigo. Só por Deus. A Pacovão tá 4, faz 3 por 10. E o meninão? Tá ali. Não, eu vou ficar só com uma palma dessa. Toma? Uhum. Fazer 6 pra ti, você é minha freguesa. Quanto é que tá a goma? Uma é 4, faz 2 por 7, 3 por 10. Não, só uma. Aqui tá apertado o negócio aqui. Mas vai ficar frouxo. Em nome de Jesus. Só, minha linda. Só, Pacovão. Faz 3 por 10 pra ti. Tá mais magra. Ai, obrigado. Como é que eu não tenho madura? Eu gosto de madurinha pra comer na goma. Bem madurinha tem aí, minha linda. Até eu fazer mais barato pra tu. Aqui, ó. Fazer 5 pra ti esse caixinho aqui. Sim. Já dá pra te fritar e colocar no pão. Aí fica 15.
Tu me deu. É. Tu me deu 20, foi? É, eu já é quinto. Deu 20, foi? Foi 20. Gordura que eu não tenho. 5 reais tá faltando. Nem Pix tem. Tu, se tu tiver 5, eu te dou 10. Deixa eu ver. Tá. Cadê o bonitão? Tá vindo aí mais um cliente aí. Acho que tô na 20ª venda por aí. Já tô com uma graninha já. E os produtos estão indo, né? Estão saindo devagar. Eu achei meio ruim aqui. Foi essas bananas, cara. Pelo amor de Deus, a qualidade muito ruim, viu? Bem moço. Só por Jesus Cristo. Mas vamos lá, galera. Vamos pra cima, né? Pessoal, agora já é meio-dia. Meio-dia 32. E eu me encontro com 800 reais. Só que esses 800, como eu falei para vocês antes, eu já tinha 700. Eu tenho 800 no cartão e no dinheiro. Eu tenho 800 no dinheiro e 260 no cartão. Então quer dizer que eu tô com 1.060 reais ao todo. Tá, pessoal? Vamos tentar fazer o máximo possível aí, galerinha. Vamos lá. E aí, pessoal? Agora estamos na rota da tarde aqui. Já é 4h15 da tarde, pessoal. Então estamos rodando aí desde as 9 horas da manhã, né? E agora, pessoal, estou com um total de 950 reais em dinheiro. Nos cartões ainda não sei quanto que eu tenho. Mas a gente começou com dinheiro de 500 reais em dinheiro, né? E 200 no cartão. Então a gente já faturou 450 reais em dinheiro, não de lucro, mas no total, porque eu tô devendo aquilo tudo lá na feira, 1.765, né? Isso já vem acumulando também, que a gente tem que pagar as contas, né? E a gente vai pegando fiado na feira. E aí vai acumulando, né? Esse aqui não tá desse tanto aí. É, 1.865. Então, pessoal, então agora a gente estamos com 950 reais em dinheiro. E no Pix, nos cartões lá, a gente vai verificar quando assim que a gente chegar em casa, tá? Lembrando que agora são 4h15 da tarde. A gente vai aí em torno até de umas 6 horas, 7 horas da noite aí. A gente vai rodar hoje. Lembrando que hoje a gente estamos trabalhando com frutas para 2 dias. Ou seja, eu comprei frutas ontem e para hoje, certo? Então eu estou rodando com o que sobrou de ontem. E vou mostrar um VT aí, um pedacinho das vendas de ontem, para vocês darem uma olhada aí. Hoje tá um sol tremendo de rachar, tá batendo facilmente 40 graus aqui em Manaus, mas ontem não foi bem assim não. Dá uma olhada aí, galerinha, como é que foi o dia de ontem. Ainda tem lana doce e suculenta, hein? Ainda tem laranja. Ainda tem melancia. Melancia graúda, doce e vermelha. Uma beleza de melancia. Bora aproveitar, hein? Ainda tem % natural. Feito com água mineral. Bora aproveitar, Nicolau. Tem laranja, tem batata doce, tem goma, tem farinha de tapioca, hein?
E ainda tem melancia, melancia graúda, doce, vermelha, uma beleza de melancia, hein? Ainda tem melancia, tem goma, tem farinha de tapioca, tem batata doce, bora aproveitar. Tem batata doce, tem laranja, tem limão. Ainda temos açaí, açaí novo, gelado do puro, 100% natural, feito com água mineral. Pra vocês verem, né, galerinha? A gente roda, mas uma chuva pesada, grossa como essa, não sei se dá pra verificar aí. Ó, aqui embaixo até os vidros, a gente tem que estar limpando todo o tempo. Não tem condições, tem que dar uma parada e esperar por Deus. Uso esse chapéu aqui, mas é, molha mesmo assim. É complicado, mas com Jesus do nosso lado, tudo vai bem. Bora lá, galera. Quantas palmas, meu querido? Tá mesmo. Quanto que tá aí? R$3? R$4? Tá R$6, fazer 2 por 10 pra tu. Você é meu patrão mesmo. E eu lhe amo em Cristo Jesus. Acompanha quantas laranjas? Por quanto? Tem também tangerina. É aqui. Isso aqui é 2 palmas, né? É. Ah, 2 palmas, ah, não acompanha na laranja não. Eu achei que era só uma palma de banana. Não, mas eu tô querendo as duas. As duas? As então duas vai... na 10? É. Aí não. Com a laranja dá 15, então. É. É que eu achei que. É que eu achei que você tava. Não, eu tava querendo só uma palma. Com a laranja dá 10. Show, show de bola. A laranja vai também? Olha, e vai rolar a festa. Vai rolar. Quanta laranja vem? Oi? Quanta laranja vem? Com R$5. Epa! Vou colocar 7 aqui. O senhor. Você é meu patrão mesmo e eu te amo. Mas vamos aí. Mas cadê? Como é que tá essa laranja aí? Muito. Colocar as top pra tudo. Tá estragada. Tá nada. É nos menores frascos que estão os melhores aromas. Aí, meu príncipe. Quantas tem aqui? Coloquei 8 pra tu. Porque você é meu patrão. Já tá sumido. É dinheiro. Olha o cachorro do patrão. Só isso mesmo, meu lindo. Bora levar um açaizinho pra sua esposa. Agora a mulher viu. 25 mais 10, 35. Muito obrigado. Ui, ui. O dinheiro tá, não tá querendo ficar, não. Falca, leva essas bananas pra lá. Muito obrigado, meu rei. Que Deus lhe abençoe, viu? Só estamos no fim da tarde, ó. 6h10 da noite. Já está escurecendo, mas a gente estamos trabalhando. A gente vai até umas 7 horas hoje. Olha aí como é que tá a mercadoria. Tá acabando. Quando a gente bota foco, né, é outra coisa, né, cara? Mas também é mercadoria de 2 dias, pessoal. Isso que eu quero que vocês fiquem cientes. É mercadoria de 2 dias. Hoje é o segundo dia. Ontem eu inteirei R$700 no cartão juntamente com o dinheiro. 500 em dinheiro, 200 em cartão. E aí hoje é o segundo dia e hoje é que eu tô começando a gravar, tá, pessoal? Então vamos lá, galerinha. Vamos tentar bater essa meta, né? Olha que o carro da fruta vai se aproximando da sua habitação, trazendo banana prata. Tem laranja, tem limão. Ainda tem açaí, buriti, abacaba. Ainda tem melancia. Bora aproveitar, dona Maria. Galerinha, 6h30 da noite, ó. 6h30 da noite. Ó. Já tá entrando a noite, né? E a gente já vamos embora, pessoal. Porque... fiquei tão um pouco cansado. O sol foi muito quente hoje, o sol, viu? Então... resolvi ir embora mesmo. Deu uma dor de cabeça agora também.
Então eu vou ter que seguir viagem, pessoal. Vamos pra casa agora. Só gratidão a Deus. Começamos 9 horas, né? E fomos até às 6:30 da noite, tá? Então é isso, pessoal. Daqui a pouco a gente vamos tá verificando ali quanto é que foi feito. Não aumentou muito aí no dinheiro, né? Da tarde para agora. Mas no Pix aumentou bastante, galerinha. No Pix, no cartão aí, aumentou bastante. Daqui a pouco a gente dá uma conferida lá, galerinha. Nesse momento eu estou indo para casa. Estou chegando em casa agora. Olha o horário. 7 horas. Então vamos embora para casa. Enquanto o pessoal estão se divertindo, a gente estamos trabalhando. Mas é isso aí, né, pessoal? O pessoal ainda chega e critica a gente, né? Fala que só ganha dinheiro sentado. Ah, isso ganha dinheiro fácil, ganha dinheiro sentado. Meu amigo, várias e várias pessoas começam nesse ramo e se decepcionam. Porque entram pensando que é uma coisa, chega e é outra. Totalmente diferente. O sol que a gente enfrenta, meu amigo, não é fácil não, entendeu? Você tem que trabalhar dia de chuva, dia de sol, até a tarde da noite se você quiser pagar suas contas, né? Sustentar sua família, né? Então a gente somos mais é que trabalhador, viu? Pessoal, tem muita gente que só abre a boca para criticar, né? Para ajudar as pessoas, ninguém quer dar a mão não. Dificilmente você encontrar, né, pessoal? Então é isso aí, pessoal. Vamos lá para casa agora. Chegando lá, a gente conversa lá, pessoal. Valeu! Acabei de chegar em casa, olha aí, ó. De noite. A gente sai praticamente de noite, amanhecendo, e volta de noite de novo. O cachorro já está estressado ali. Vamos lá ver como é. Então vamos lá, pessoal, dar uma olhadinha na contabilidade. Tá aqui o carrão, né? Tá aqui as frutas, não dá nem para enxergar muito bem. Estamos de noite, galerinha, de noite, ó. Acabei de chegar em casa. Vamos lá dar uma olhadinha na contabilidade e prosseguir com o vídeo, galerinha. Encontro aqui em casa. Olha aqui, ó. Tem R$1.000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. R$1.000. No Pix tem 450, certo? Então dá R$1.450. Eu tô devendo R$1.865. Tá certo? E a gente quer chegar no objetivo de chegar aqui, ó. Porque isso aqui não é nada, né? Porque minhas dívidas lá estão cobrindo tudo esse dinheiro aqui, né? Porque eu enrolei de um ponto que eu perdi até o meu investimento, certo? Então, galerinha, eu vou ter que fazer mais. Se tem 1.450, eu tenho que fazer 415 para chegar nesse valor aqui, né? Que é as dívidas que eu tenho total da feira. Mais 500 que é da mercadoria, pelo menos para mim poder respirar e comprar novos produtos, né? 500 é pouco, mas a gente vamos, né, tentar se sobressair com pouco. Porque o pouco com Deus é muito, mas pelo menos a gente não vai dever nada. Então é isso, galerinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo dia dessa série, pessoal. E esperamos que a gente amanhã possa fazer muito mais. Amanhã a gente vai fazer compra para 2 dias, galerinha. Então, se você gostou, já deixa o seu like, tá? Deixa a sua inscrição, você que não está inscrito no canal. Você que já está no canal há um bom tempo, compartilha esse canal aí com seus amigos, tá, pessoal? E, se puder, vire membro do nosso canal. A gente não tem nenhum membro ainda, pessoal. Quando tiver algum membro aí, a gente vamos fazer conteúdos muito bons aí para a área de membros. Então vale a pena você estar se tornando membro, além de estar nos fortalecendo aí e nos ajudando a prosseguir em frente, galerinha. Então é isso, até o próximo vídeo. Fui!